with the first and then the second for Manchester City when the results looked in. Futebol de primeiro nível hoje, Bournemouth e Manchester City. Caioba, como chega o time visitante para o jogo de hoje, hein? Thiago, o título na temporada passada deu ainda mais confiança para essa equipe. Eles estão sobrando em campo, ganharam os dois jogos até aqui. O Manchester City não perdeu ponto em casa na rodada passada, Caioba. Fez a festa da torcida e conseguiu vencer, enfrentando o Everton. Depois daquela goleada linda de 4-0, a gente só pode esperar outra bela vitória hoje, né, Thiago? E tá aí pra vocês a escalação do time da casa, olha só. O professor decidiu pelo básico, 4-4-2 convencional. Eu espero pelo menos ver um pouco de troca de posição entre os quatro jogadores do meio. Senão o time vai ficar muito óbvio quando atacar. Alaba vai pintar ataque perigoso. Gabriel Jesus! E o Manchester City tem um escanteio. De Bruyne mandou para a área. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento tinha endereço certo. King. Walker. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Mbappé. Kevin De Bruyne. Chance perigosa para o Mbappé. Olhou para o radar e enfiou muito bem essa bola. E vai para fora. Ele perdeu o gol. Mal começou o jogo e já temos a primeira grande chance. Olha, Thiagão, tem muito jogo pela frente. Mas não era gol para perder de tão perto assim. Mbappé devolveu a bola. Chance para desempatar o jogo. Olha lá, gol! Gol! Logo no começo do jogo, para a gente se animar com o que vem por aí, Caio. Promessa de ritmo intenso, Thiagão. E vai ser um bom teste para o preparo físico das duas equipes. Olha, também só faltava ele errar dali, Caio. Foi só empurrar para o gol. Mas a gente já viu acontecer várias vezes. Valeu pelo oportunismo que ele demonstrou. O Manchester City vai à frente no placar. Tocou de volta. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Alaba. Vem pressão do Manchester City. Desarme feito. Vai repor a bola o Manchester City. Kevin De Bruyne. Gabriel Jesus. Foi de cabeça para tentar achar um companheiro. Vem para cima o Manchester City. Thiago tá prendendo demais a bola. Tem gente livre. Gabriel Jesus bateu na defesa, escanteio. E vai cair o mundo aqui no estádio, Caio. Vamos torcer para ninguém ter que trocar chuteiras por galochas, que a coisa tá feia. Aí só se o gramado fosse muito ruim, viu, Thiagão? O que não é o caso. Alaba. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Show de habilidade para passar. Mbappé. Subiu de cabeça e é gol, gol, gol!
subiu direitinho no lugar certo, na hora certa, na altura certa, belo gol. Foi o deslocamento antes do cabeceio que fez a diferença no lance, Thiago. Grande partida, é o segundo gol dele hoje. Aqui você vê todos os detalhes do gol, por todos os ângulos. Defoe. Sermon. Vai pintar ataque perigoso. Thiago. Até onde ele vai com a... Sobrou visão de jogo. Walker. Pegou o goleiro, sensacional. Reflexo puro. Foi uma finalização de muito perto. De Bruyne mandou pra... De soco, tira o goleiro. Esse é o Alaba. O passe é bom. Vem no último segundo. Que belo desarme. Alaba. Chegada providencial da defesa. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Defoe. Arriscou. E segurança do goleirão. Encaixou a bola. Fernandinho. Perdeu a bola nessa dividida. Cruzou para confusão. E essa foi para fora. Mas assustou o goleiro e saiu por pouco. O melhor é sempre cabecear para baixo, Thiagão. Mas a intenção dele não foi ruim, não. A bola raspou o travessão. Podia muito bem ter entrado. Defoe. Tá sem marcação e ele vai avançando. Corte feito. De Bruyne. O contragolpe tá armado. Recebeu a bola. Olha a chance do Gabriel Jesus. E olha o gol, olha o gol. Gol! Ele bateu o rasteiro e quando o goleiro caiu, ela já tava lá dentro. Gol de centroavante, só teve o trabalho de tocar para as redes. A vantagem vai aumentando, o time está sobrando por aqui, Caio. Estou gostando muito da postura deles, Thiagão. Recuar o time não faria nenhum sentido. Tudo dá certo para o time, o adversário está até desanimando. De Bruyne. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Alaba. Ele pediu ajuda e recebeu. Del. Gabriel Jesus. Será que pinta uma jogada ensaiada nesse escanteio? Vamos ver. De Bruyne bateu o córner. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento tinha endereço certo. Vem pressão do Manchester City. A marcação está dobrada por ali. Opa, eles já perderam a bola. E aí ele cruzou para o goleiro. Otamendi. Bola enfiada com açúcar. Chance perigosa para o Mbappé. Na trave, está em jogo. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Vai sair a cobrança de escanteio. De Bruyne mandou para a área. A defesa foi bem para afastar. Alaba. Mais um escanteio marcado. E uma bela atuação dele, hein, Caio? Thiago, a nossa análise destaca a movimentação dele durante a partida e onde ele está levando mais perigo. O gol que marcou é uma prova do bom desempenho até agora. Está tendo uma boa atuação.
De Bruyne bateu o corner. Thiago, é só fazer. O goleirão encaixou bonito. Sermon. A arbitragem vai acrescentar 3 minutos ao tempo regulamentar. Boa bola, quem sabe agora. Salvou em cima da hora e a defesa fica com a bola. Thiago. Walker. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Final de primeiro tempo, 3-0. Que chocolate até aqui. Até agora o desempenho dele tá bom, né, Caio? Tá jogando bem. Pra mim, ele é um dos destaques do time na vitória até aqui. Fez gol, se movimentou bem. Foi um bom primeiro tempo. Gabriel Jesus. Segundo tempo já em andamento e até aqui o jogo de um time só. Tá sem marcação e ele vai avançando. Chegou firme a defesa. Sermon. Ótima posição para cruzar. Bateu direto. Daí é meio gol. Opa! Aí sem ângulo não dava, né? Podia ter cruzado, tocado, acabou fazendo isso. Tentou uma finalização difícil e mandou longe. Realmente não era a melhor opção na jogada. Caio, todo mundo na expectativa aí para ver o que vai acontecer com essa grande oferta que está mexendo com o mercado do futebol. Thiago, se a proposta for aceita, com certeza vai estar entre as maiores transações da história. Defoe, se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Kevin De Bruyne. Se esforça para manter o controle da bola. E aí, impedimento marcado do Gabriel Jesus. O técnico mexe no time. Defoe. Ele se livrou da bola. Apresentaço para o adversário. O próximo jogo do time da casa que a EA Sports vai trazer para você é esse aí, ó, pela Premier League. Gosling. E ele se manda pro ataque com a bola. Del. Bela bola enfiada. Ótima leitura de jogo da defesa. Tem vantagem para o Manchester City por aqui. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Rebateu o goleiro. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Passe bem interceptado. Passe por cima. Capricha nessa, De Bruyne. E aí ele tentou o golaço de voleio e passou vergonha. Tem dessas o voleio, né? Ou é um golaço ou você passa vergonha. Não tem meio termo. Mandou mal demais, Caio. Claramente a jogada não era essa. A bola rebateu nele antes de sair. Eles querem jogo rápido, lateral cobrado. Tem que acelerar o jogo mesmo, Thiago. Zagueirão chegou e disse, aqui não. Gosling. Defoe. Uma tabelinha das antigas.
E qual será o próximo compromisso do... Que bola do Davi Silva! Boa movimentação. Menino Jesus, é agora! Tira a bola de lá. Escanteio. Olha, acho que até a torcida adversária vai aplaudir o cara na saída do gramado. Jogou demais hoje. Atuação irretocável, Thiago. E acho que só saiu por algum problema físico, porque tecnicamente era um dos melhores homens em campo. De Bruyne bateu o corner. Não deu para tirar o perigo dali. E temos mais um escanteio a ser cobrado. De Bruyne mandou para... Escanteio foi direto na mão do goleiro. O relógio está marcando 25 de jogo. Faltam mais 20 minutos. Alaba. Kevin De Bruyne. Vem pressão do Manchester City. Gabriel Jesus! Não tá fácil jogar nesse gramado, não. Ficou claro agora que a água atrapalhou. E o apoio fica sempre muito mais difícil quando o campo tá assim. Realmente não é fácil bater na bola. Gosling. Adversário vai bem no corte, interrompe a jogada. Quem avança com a bola é Gabriel Jesus. Sérgio Agüero. Davi Silva. Silva! Agora o goleirão sobrou na bola. Foi de cabeça para tentar achar um companheiro. Gabriel Jesus! Defoe. Faltou fazer o passe um segundinho mais rápido. Foi por pouco, mas o companheiro estava adiantado, sim. Gosling. De Blasis. Direto pro gol. Fora muito, a tentativa era de uma batida colocada, passou longe. Pegou errado na bola e não levou perigo nenhum, simples assim. Otamendi, são mais 9 minutos de tempo regulamentar. Lá vai Gabriel Jesus no comando de ataque. A defesa está dando muito espaço, tem que jogar mais compacta. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Fernandinho. Davi Silva. Tá aí o Davi Silva. Mais um craque da geração de baixinhos da Espanha, Caio. Mas o que não é baixinho, o que não é pequeno, é o talento dele. Não é fácil para um jogador técnico como ele dar certo no futebol inglês. E ele deu. Fabian Delph. Gabriel Jesus. Segundo gol dele no jogo, tá passando o trator na defesa. Vê, gol nunca é demais, tá aí por outro ângulo. Já tá tarde demais para uma reação, mas vão cumprir a tabela aí dos 90 minutos. A expectativa era de um passeio e que surpresa, é o que tá acontecendo mesmo. A vitória é muito tranquila até aqui, Thiagão, sem sustos. Cruzamento, Gabriel Jesus, tá impedido, correu antes da hora. A arbitragem vai acrescentar 3 minutos ao tempo regulamentar. De Blasis. A defesa apareceu bem. Kevin De Bruyne. Gosling. De Blasis. Olha aí o apito final do árbitro. Fim de jogo por aqui.
Calma, seu destaque para esse jogo de hoje aí. Resultado foi merecido? O que, que você achou? Foi merecido sim, Thiagão. Praticamente só um time jogou. Meu destaque vai pro treinador. Ele conseguiu anular completamente o time adversário. Um desempenho excelente por parte deste jogador hoje. Arrebentou. Mais uma grande partida dele. Fez dois e mostrou muita personalidade em campo.